Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa. Et si vous êtes comme eux, un gourmand ou une gourmande, venez avec moi. Gourmand et gourmande são dois adjetivos, masculino e feminino, na verdade é o mesmo, no masculino e no feminino, para dizer guloso ou gulosa. Moi, je suis gourmande, eu sou gulosa, e por isso hoje eu vou dar uma aula para vocês sobre café da manhã francês. Le petit déjeuner français. Primeira coisa é que o café da manhã a gente chama de petit déjeuner. Déjeuner. A palavra déjeuner é equivalente a uma palavra em português que é desjejum. Aqui no Brasil a gente usa muito pouco, mas me parece que lá em Portugal se usa. Aliás, se você é de Portugal, me escreve aqui embaixo me contando se realmente vocês usam essa palavra. E quando a gente fala petit déjeuner, que eu poderia interpretar como um pequeno almoço, é, na verdade, nada mais, nada menos do que o nosso delicioso café da manhã. Quais são as tradições dos cafés da manhã franceses? Você provavelmente pensou, croissant, pain au chocolat, pain au raisin. Todas essas viennoiseries. Viennoiseries são esses pães folhados que se comem muito na França, que aqui no Brasil a gente chama de croissant, croissant, pain au chocolat. Aí normalmente a gente fala pain au chocolat mesmo, mas enfim. Pain au chocolat, croissant, pain au raisin, chausson aux pommes, diversos tipos de pães folhados e que tem esse nome, viennoiserie. Eu vou contar aqui para você rapidamente uma historinha. Viennoiserie tem esse nome porque, na verdade, é uma tradição que vem de Viena. Quando Maria Antoinette casou com o rei francês e veio morar na França, ela trouxe esse hábito para a França. Então, apesar da gente conhecer como uma coisa tipicamente francesa, o nome é de Viena e é, portanto, uma tradução vienense. Les viennoiseries. Bom, sim, os franceses gostam de comer isso no café da manhã. Mas eu preciso ser sincera com vocês. Não é todo dia que a gente come isso. Até porque, primeiro, seria caro. Segundo, seria muito engordativo. Então, quais são as outras opções mais cotidianas de um café da manhã francês? Une tartine. On mange une tartine. Uma tartine é uma fatia de pão. Normalmente, a gente não corta as fatias assim, mas a gente corta um pedaço de pão e o pão de baguete. Um pedaço de baguete e a baguete no meio depois. E aí se passa manteiga e geleia. Du beurre et de la confiture. Sim, du beurre et de la confiture. Ou alors, du miel. Então a gente já sabe o que você pode passar sur ta tartine. Il faut tartiner le pain. Tartiner é um verbo usado para a gente falar espalhar manteiga, geleia em cima de uma fatia de pão. Une autre option, des céréales avec du lait. Des céréales avec du lait. As crianças francesas comem muito isso. Des céréales avec du lait. Un fruit, pour ceux qui sont au régime. Un fruit ou un yaourt. Un yaourt. E agora eu quero que você pronuncie essa palavra comigo, porque eu sei que você quer colocar um G aí no meio. Então, em francês, a gente não fala yaourt, yogurt, nada disso. A gente fala yaourt. Yaourt. Pense em engolir se você quiser pronunciar o G, porque não tem G nessa palavra. Yaourt. Outra opção é o fromage blanc. Fromage blanc é nada mais, nada menos do que um tipo de iogurte, parece um pouco com iogurte, mas muito mais leve. Le fromage blanc. Le fromage blanc. Et voilà. Et comme boisson, Elisa? E para beber, a gente toma un jus de fruits, un jus de fruits, du lait, un café ou un café au lait. Un café ou un café au lait. Cuidado, não é café. É café. Café. Ele é sentado. Café. Faz um gesto, porque isso te ajuda a pronunciar do jeito certo. Café au lait. Et du thé. Du thé. Du thé. Et pour les enfants? Pour les enfants, un chocolat chaud. Un chocolat chaud. Un chocolat chaud. Alors maintenant, c'est à vous. Chegou a sua hora. Eu quero que você ative o seu francês aqui embaixo nos comentários, me contando o que você come no café da manhã. Qu'est-ce que vous mangez pour le petit déjeuner? Ah, importante. Tomar café da manhã, a gente fala prendre le petit déjeuner. Prendre le petit déjeuner. Alors, dites-moi dans les commentaires, qu'est-ce que vous mangez quand vous allez prendre votre petit déjeuner? Merci beaucoup et à la prochaine. Ciao, ciao.
Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!